vestir. Para vestir. Felipe, bom dia. Por favor, você chega no Grêmio no momento em que o grupo de volantes do Grêmio é, quem sabe, pelos torcedores do Grêmio, o mais elogiado. Como é que você vai fazer para lutar por um espaço nesse time do Grêmio? Bom dia e boa sorte. Fico feliz em ter despertado o interesse do Rui, do Anderson, do Grêmio. Ter jogadores de qualidade... Eu venho para ajudar, venho para somar junto com meus companheiros, venho para aprender com eles também e para deixar o Grêmio mais forte para esse restante de temporada, para que a gente possa conquistar aí títulos aí que o Grêmio vai atrás desses títulos aí. Como é que estava sendo o seu rendimento lá no Vasco da Gama? E outra, não é a primeira vez que um clube gaúcho tem interesse no teu futebol, então você tem um cartaz muito positivo no Rio Grande do Sul. Verdade, tinha jogado no Vasco, vinha jogando bastante. Foi uma oportunidade que me apareceu, vim para o Grêmio. Uma oportunidade que eu já deslumbrava desde muito tempo. Vinha conversando com a minha família também, que era uma oportunidade muito boa para mim, como jogador, como pessoa também. Estou muito feliz e muito esperançoso que as coisas aqui possam correr bem e vão correr bem para que a gente termine o ano aí, se Deus quiser, com o título. Ô Felipe, como é que já foi esse teu contato primeiro com o grupo aí? O que dá para perceber para a sequência do ano? Me receberam muito bem. Jogadores que eu já conhecia de jogar contra e alguns jogadores que eu já conhecia mesmo pessoalmente. Me receberam muito bem, um grupo que me acolheu e eu espero ajudar eles aí no restante da temporada. Espero aprender muito com os jogadores experientes que tem aqui, Edinho, Zé Roberto, e crescer muito com eles também. E, consequentemente, crescer com o Grêmio e ajudar essa equipe a voltar a conquistar títulos. Bom, Felipe, a gente já te conhece, né? Como a gente falou agora, outro clube gaúcho já tentou, né? O Inter já tentou a sua contratação. Mas queria que você falasse um pouco assim, das suas características a mais e o que você tem para contribuir para o Grêmio com essas características. Eu sou um... marco bem... Chuto muito bem também, tem uma bola parada muito boa. É muito difícil falar de si próprio, né? Tem um bom passe também. Eu acho que são algumas características fortes que eu tenho. Bola parada, chute de meia distância, boa marcação também, boa pegada. Eu acho que eu venho para ajudar, venho para compor um elenco que já é forte e está se reforçando cada dia mais para que a gente possa ter um resto de temporada feliz. Felipe, é melhor chegar num time no meio de temporada, mas tendo esse período de quase um mês que vai ter para adaptação, para questão física, é melhor chegar neste momento no clube? Eu acho que sim, porque tem um período de adaptação, tem um período de treinamento junto com os companheiros, e quando voltar o campeonato, a gente já está adaptado ao clube também. E esse período também de treinamento vai ser muito importante para aprimorar muitas coisas, aprimorar a parte física, aprimorar a parte técnica também, que quando a gente reestrear no campeonato é só pensar em conquistar as vitórias que a gente já conversou, e para que a gente possa aí trilhar um caminho de vitórias e, consequentemente, aí buscar os títulos também. Você falou, né, Felipe, você falou da conversa com os jogadores já, de tirar essa experiência também. E com o Anderson, como é que foi? Já teve alguma conversa? O que ele passou para você nesse início para fazer uma boa campanha para o restante da temporada, né, com o Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil que vem por aí também? Me deu as boas-vindas, me apresentou para o grupo, me desejou sorte também. Eu acho que eu venho, como eu já falei, venho para ajudar, venho para somar junto com o grupo, venho para deixar o grupo do Grêmio mais forte também e competitivo. Tô muito ansioso, muito esperançoso que as coisas possam correr bem aqui.
Aproveitar, fazer uma pergunta para o Rui. Rui, a gente conversava sobre isso, né, algumas semanas já, dessa expectativa de vocês de contratar antes ou no início dessa intertemporada para justamente ter essa adaptação dos jogadores, né? Qual é a importância disso, do Felipe sendo apresentado hoje, do Matias, que já foi apresentado também, já está trabalhando com o grupo, e na perspectiva de outros reforços que vêm por aí também? A ideia é exatamente essa, que nós possamos começar o Campeonato Brasileiro com a equipe pronta, do ponto de vista técnico e do ponto de vista físico, né? E para isso é fundamental que os atletas cheguem nesse período de preparação. Nós temos aí o Juliano, que deve estar chegando, certamente vai começar a trabalhar essa semana ainda, né? Exatamente quando começa o trabalho mais forte, tanto físico como técnico, né? Isso é fundamental. O Felipe já chegou e já suou bastante a camiseta, aí, já fez um treino forte. O Matias também já está integrado, e essa é a ideia. Né? Claro que nem sempre essas coisas vão estar ao nosso controle, as negociações nem sempre caminham no prazo e no tempo que a gente quer. Né? Mas aquilo que nós planejamos está ocorrendo, que a comissão técnica, sobretudo a preparação física, o Anderson, tem à disposição todo o grupo com o qual vai contar a partir da retomada do Campeonato Brasileiro. Rui, seguindo essa linha até sobre as negociações, o Grêmio anunciou o Juliano, anuncia e apresenta hoje o Felipe Bastos. E como é que serão as novas negociações? O Grêmio está em busca de novos reforços, como você mesmo já anunciou, e o caso específico do Fernandinho. Como é que está essa negociação? Eu acho que é importante destacar que o Felipe está aqui hoje, não por uma conveniência ou por uma troca, né? Está aqui por uma convicção do Departamento de Futebol, do presidente. Eu disse isso ao Felipe, na verdade foi o Grêmio que escolheu o Felipe no Vasco, né? E na medida em que nós tínhamos uma porta aberta de negociação que envolvia o Kleber, nós achamos que estava criado um ambiente positivo para que essa operação se realizasse, né? Então, o Felipe é mais um jogador que vem agregar um grupo que nós entendemos que tem muita qualidade e vem por convicção, né? E, da mesma forma, vamos trabalhar em relação, trabalhamos assim em relação ao Juliano, né? Que também foi uma contratação que nos deu muito trabalho, né? E que teve um desfecho feliz. Assim foi com o Matias e assim será com qualquer outro jogador que possa vir nesse momento, né? Nós estamos trabalhando de uma forma muito pontual, não vamos contratar por contratar. O Fernandinho é uma situação que eu já falei para vocês, é extremamente complexo e aqui não é um relato que eu faço preventivo para valorizar a eventual contratação do jogador, não. É difícil mesmo, porque ele é um jogador que está sendo pretendido por vários clubes. E sempre que a gente, de alguma forma, trata uma negociação publicamente, os riscos são muito maiores, né? Eu sempre gosto de surpreender vocês e, na medida do possível, sonegar de vocês todas as informações, porque não porque isso me dá algum prazer, porque eu quero prejudicar o trabalho da imprensa, mas porque isso compromete aquilo que nós queremos, que é trazer o jogador num cenário muito competitivo, né? Mas o que eu posso dizer nesse momento é isso. As contratações estão chegando. São contratações pontuais, fruto de muita convicção, fruto de muito trabalho, né? Eu estou muito feliz com a chegada do Felipe aqui, como estive feliz com a chegada do Matias, e como estarei feliz também, todos nós, eu que estou ali no presidente, o departamento de futebol como um todo, né, com a chegada do Juliano, porque são jogadores que nós efetivamente trabalhamos muito para que eles estivessem aqui conosco. E vai ser assim nas próximas situações, se elas vierem a ocorrer. Tem mais jogadores de saída do Grêmio, Kitolina, já que Kitolina, Rui Costa e Kitolina, já que Kleber foi para o Vasco, o próprio Léo Gago está indo para o Bahia, o Adriano também, tem o Yuri Mamute, tem mais algum que vocês pretendem? Nós fizemos uma, que eu chamo de realocação, né? Nesse momento era importante, assim como é importante para o clube contar com os atletas que nós vamos disputar o campeonato, também é uma forma leal do clube agir com seus atletas, de que aqueles que de alguma forma queiram trilhar um outro caminho, por motivos diferentes, né, possam fazê-lo também nesse momento em que os clubes estão se preparando. Por isso nós viabilizamos a negociação do Adriano, por isso viabilizamos a negociação do Léo Gago, e por isso que o Felipe também chega num momento em que nós estamos liberando dois jogadores da posição, né. O Kleber é uma situação um pouco diferente, né, uma negociação que tem um outro contexto, mas também fizemos que de tal forma que o Kleber pudesse se adaptar no seu novo clube, pudesse ter uma preparação adequada. A mesma coisa em relação ao Yuri, quer dizer, o que vale para o clube vale para os atletas, né? Não seria justo nós começarmos uma pré-temporada e lá por meados de setembro criar um negócio para algum jogador. Claro que isso pode acontecer do mercado, mas a ideia é que nós possamos efetivamente recomeçar o Campeonato Brasileiro e depois a Copa do Brasil com aquele grupo que efetivamente vai permanecer conosco. Obrigado, Rui. Obrigado, Kitolina. Obrigado, Felipe. Obrigado para todos.